Wonderful, wonderful, Jesus is to me. What is he? Counselor, the Prince of Peace, the mighty God is he. Oh, saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise his name. Let's just bow our heads and think of it. I'm thinking, my brother, it's too bad that those kind of feelings can't stay all the time. But to the Christian this morning, the victory is won. Amen. The joy bells are ringing. The war's over between God and man. The victory's been won. E penso, meu irmão, que é uma pena que esse tipo de sentimento não possa ficar o tempo todo. Mas para o cristão esta manhã, a vitória está ganha. Os sinos da alegria estão tocando. A guerra acabou entre Deus e o homem. A vitória foi ganha. Before any victory can be won, there must be great prices paid. Oh, what prices! And sometimes they are very deep, and they make great scars, tearing down. But in order to have the mountain, we've got to have the valley. Antes que qualquer vitória possa ser ganha, é preciso pagar grandes preços. Oh, que preços! E às vezes eles são muito profundos e deixam grandes cicatrizes, ferindo. Mas, para se ter a montanha, temos que ter o vale. Before we can have the sunshine, we've got to get the rain. Before we can have the light, we've got to get the night. Antes de podermos ter a luz do sol, temos que receber a chuva. Antes de podermos ter a luz, temos de ter a noite. Before we can have right, they had to have wrong, or you'd have never known what wrong was. Antes que possamos ter o certo, eles tiveram de fazer o errado, ou você nunca saberia o que é errado. But in order to conquer and to win the greatest battle that was ever won, one stepped out of glory many years ago, and he did not take upon himself the form of an angel. Mas, a fim de conquistar e vencer a maior batalha que já foi ganha, saiu da glória muitos anos atrás, e ele não tomou sobre si a forma de anjo. He did not come as some great person, but he was going to prove that it don't take muskets and bullets and atomic bombs to win a war. Ele não veio como uma pessoa importante, mas ele ia provar que não se requer mosquetes e balas e bombas atômicas para ganhar uma guerra. He clothed himself in humility like a little baby and was born in a manger. There was not even a place for his birth when he came. I want you to look at the different material of warfare, what he used. Ele se vestiu de humildade como o bebezinho e nasceu numa manjedoura. Não havia sequer um lugar para seu nascimento quando ele veio. Quero que vejam os diferentes materiais de guerra, o que ele usou. Now Adam's race was all in bondage. There they were without hope, without God, without chance, without mercy, without anything that could help them. Agora, a raça de Adão estava toda em cativeiro. Lá estavam eles, sem esperança, sem Deus, sem oportunidade, sem misericórdia, sem nada que pudesse ajudá-los. The great enemies of the lower regions of the lost had them shut up in darkness. Os grandes inimigos das regiões inferiores dos perdidos os tinham encerrado na escuridão. There was not a way out. There was no one could help.
Nothing could be done. It looked like a total, complete loss. Não havia saída, não havia ninguém que pudesse ajudar. Nada poderia ser feito. Parecia uma perda total e completa. But our hero, who came down from the portals of glory, condescending down, for there was no man on earth could do the job. They were all, as worldly speaking, in the same boat. Mas nosso herói, que desceu dos portais da glória humilhando-se, porque não havia nenhum homem na terra que pudesse fazer o trabalho, estavam todos, mundanamente falando, no mesmo barco. We were all born in sin, shaped in iniquity, come to the world speaking lies. And none of us could help each other. We stood helpless, defeated, chaos on every hand. All ununited. Todos nascemos em pecado, fomos formados em iniquidade, viemos ao mundo falando mentiras, e nenhum de nós podia ajudar um ao outro. Estávamos desamparados, derrotados, caos por todo lado, todos desunidos. We could not keep laws and ceremonies, finding their weaknesses and so forth. We could not do it. And it seemed like the whole human race was laid waste. Não podíamos guardar leis e cerimônias, descobrindo as fraquezas, e assim por diante. Não podíamos fazê-lo. E parecia que toda a raça humana havia sido devastada. And then he came. He came down because he was in the beginning. The Bible said he was the Word. He was the Logos that went out of God. And the Logos in the beginning was the Word. And he became the Word. E então ele veio, ele desceu, porque ele era no princípio, disse a Bíblia. Ele era a palavra, ele era o Logos que saiu de Deus. E o Logos no princípio era a palavra. E ele se tornou a palavra. Then when he ascended up on that glorious day of Easter, he become not only the Word, but he become the high priest of his own Word. Então, quando ele subiu naquele dia glorioso da Páscoa, ele se tornou não só a palavra, mas tornou-se o sumo sacerdote da sua própria palavra. Oh, what a glorious thing, Brother Neville. Amen. To think he's not only the Word, but he's the high priest of his own Word. Amen. Oh, que coisa gloriosa, irmão Neville! Apenas pensem, ele não é apenas a palavra, mas o sumo sacerdote da sua própria palavra. How could we doubt it? How could we walk to him and not believe that we receive what we ask for? For he is the Word and the intercessor of the Word. Como poderíamos duvidar disso? Como poderíamos chegar até ele e não crer que recebemos o que pedimos? Pois ele é a palavra, é o intercessor da palavra. The Logos became Word, and the Word made flesh, and the same flesh that was the Word received up into glory, and now is the high priest making intercession by himself to his Word. O Logos tornou-se palavra, e a palavra feita carne. E a mesma carne, que era a palavra, recebida na glória, e agora é o sumo sacerdote fazendo intercessão por si mesmo para a sua palavra. That's what it takes. That's the material that the church has got. What a weapon. There's never been one like it. He was the Word. É disso que se necessita. Esse é o material que a igreja tem.
Que arma! Nunca houve uma como ela. Ele era a palavra. And when he come, he was born in a manger. He come to use the weapon of L-O-V-E, love, to conquer the world not with army bullets, not with machine guns and tanks. E quando veio, ele nasceu numa manjedoura. Ele veio para usar a arma do A-M-O-R, amor, para conquistar o mundo. Não com balas de exército, não com metralhadoras e tanques. But he come in a different manner. He come in the form of love. He was God's love. Mas ele veio de maneira diferente. Ele veio na forma de amor. Ele era o amor de Deus. One time as a little boy, I used to think that Christ loved me and God hated me because that Christ died for me, but God had something against me. But I come to find out that Christ is the very heart of God. Amen. Certa vez, quando bem jovem, eu pensava que Cristo me amava e Deus me odiava, porque Cristo morreu por mim, mas Deus tinha algo contra mim. Mas fui descobrir que Cristo é o próprio coração de Deus. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish, but would have eternal life. Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Now He come first to conquer, and the thing that the devil had put in the world was hatred. And He come to conquer hatred. Agora, ele veio primeiro para conquistar, e o que o diabo tinha posto no mundo era o ódio. E ele veio para conquistar o ódio. When we win our battles and so forth in the world's battles, it's always leaves continually a hatred. Because battles of that sort is of the enemy. Quando ganhamos nossas batalhas e assim por diante, nas batalhas do mundo, isso sempre deixa continuamente um ódio, porque batalhas desse tipo são do inimigo. But Christ come with love to conquer hatred, to love those who were unlovable. He come with a different weapon. Mas Cristo veio com amor para conquistar o ódio, para amar aqueles que eram indignos de se amar. Ele veio com uma arma diferente. And He humbled Himself, made a little lower than the angels, to suffer death and to give an example. And when He was here on earth, He walked among men. E ele se humilhou, fez-se um pouco menor do que os anjos, para sofrer a morte e dar exemplo. E quando esteve aqui na terra, ele caminhou entre os homens. He proved His weapons of warfare. When He healed the sick, when He took 5 little biscuits and 2 pieces of fishes and fed 5,000 people, He proved that He had the power over every atomic that there was. Amen. Ele deu prova de suas armas de guerra quando curou os enfermos, quando pegou 5 pãezinhos e 2 pedaços de peixe e alimentou 5.000 pessoas. Ele provou que tinha o poder sobre todas as bombas atômicas que havia. Not only did He grow fish, but He growed cooked fish. Amen. Not only did He grow wheat in those biscuits, but He growed cooked wheat in those biscuits. Ele não só fez crescer peixe, mas crescer peixe cozido. Ele não só fez crescer trigo naqueles pães, mas crescer trigo cozido naqueles pães. It showed that He was that great and mighty conqueror. Amen. Not only did He get the water from the well, but He made that water wine from the well.
Isto mostrou que ele era aquele grande e poderoso conquistador. Ele não só tirou a água do poço, como também transformou em vinho aquela água do poço. He proved he had power to conquer. And he loved. And his weapon was love. Ele provou que tinha poder para conquistar, e ele amou, e sua arma foi o amor. Now notice, then when he did that, when he stood one day by the side of Lazarus' grave, and there was a man dead and buried for 4 days. Even the ones that was by said, even now he stinketh. His nose had fell in. The skin worms has crawled through him. Agora, observem. Então, quando ele fez isso, quando ficou um dia ao lado do túmulo de Lázaro, e lá estava um homem morto e sepultado há 4 dias, até mesmo os que estavam perto disseram, já cheira mal. Seu nariz tinha afundado, os vermes da pele rastejavam pelo meio dele. And Jesus stood there as the mighty conqueror. When he said to Martha and Mary, when he stood there, did not I say unto you, if thou could only believe, you would see the glory of God? E Jesus pôs-se lá como poderoso conquistador, quando disse a Marta e Maria, quando estava lá, não te hei dito que, se tão somente pudesses crer, verias a glória de Deus? He had just got through saying when they said, our brother's dead and so forth, he said, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. Ele tinha acabado de dizer, quando disseram, nosso irmão está morto, e assim por diante. Ele disse, eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. E todo aquele que vive e crê em mim, nunca morrerá. Have I not just told you that eternal blessed power lays within me? He never only made a statement, he was able to carry out everything that he said. For he was the mighty conqueror. Não te hei acabado de dizer que aquele eterno e bendito poder repousa em mim? Ele não fez somente uma declaração. Ele foi capaz de realizar tudo o que disse. Pois ele era o poderoso conquistador. Dwelling in him, holding back, veiled with human flesh as a man, but inside of there dwelt none other but Almighty God, the great and mighty one. Habitando nele, retendo, velado com carne humana, como homem, mas ali dentro não habitava nenhum outro, senão o Deus Todo-Poderoso, o grande e poderoso. He could recreate, he could create new things, he could speak, and what he asked for would be given at that second. But he humbled himself. He kept low. Ele podia recriar, ele podia criar coisas novas, ele podia falar, e o que ele pedisse seria dado naquele segundo. Mas ele se humilhou, ele permaneceu humilde. He wanted to give an example. He wanted to be the right kind of a conqueror, and he was. Now, he proved himself to be. Ele queria dar exemplo, ele queria ser o tipo certo de conquistador, e foi. Agora, ele próprio provou ser. As I've often said in my meetings, may it would bear witness this morning, in this group of people on this beautiful Easter morning. Como tenho frequentemente dito em minhas reuniões, talvez isto testificasse esta manhã neste grupo de pessoas, nesta bela manhã da Páscoa. A lady belonging to a certain church that doesn't believe in accepting the blood of the Lord Jesus. Without the shedding of blood, there's no remission of sin. Uma senhora
pertencente a certa igreja que não crê em aceitar o sangue do Senhor Jesus. Sem derramamento de sangue, não há remissão de pecado. She told me that the man was just a prophet, a wonderful man, and I made him deity. I said he was deity. He was God. Ela me disse que o homem era apenas um profeta, um homem maravilhoso, e eu o tornava divindade. Eu disse, ele era divindade, ele era Deus. She said, you try to make him too great. I said, there is no words could express his greatness. Human tongue has never found the expression. Ela disse, o Senhor tenta torná-lo grande demais. Eu disse, não há palavras que poderiam expressar a grandeza dele. A língua humana nunca encontrou a expressão. Speaking with a man the other day, a diplomat from Washington, D.C., and he said at a little testimony at a breakfast where we were associated together, he said, Brother Branham, I've been a Lutheran all my life. Falando com um homem outro dia, um diplomata de Washington, D.C., e ele disse, num pequeno testemunho em um café da manhã, onde confraternizávamos, ele disse, Irmão Branham, tenho sido luterano a vida toda. But he said the other day while attending an old-fashioned revival, said I knelt down at an altar and wanted to get an experience with God. Mas, disse, o outro dia, enquanto participava de um antiquado reavivamento, disse, eu me ajoelhei junto a um altar e queria ter uma experiência com Deus. He said, and while I was there on my knees, now this is a Washington diplomat that even served under President Coolidge. And when he looked up, he said, I saw a vision of Jesus. Ele disse, e enquanto estava lá de joelhos, agora, este é um diplomata de Washington que até mesmo serviu no governo do presidente Coolidge. É quando levantei os olhos, disse ele, tive uma visão de Jesus. He said, I am able to speak 9 different languages fluently. He said, but I couldn't find one word to say. Of all those 9 languages. Ele disse, sei falar fluentemente 9 idiomas. Ele disse, mas não consegui encontrar uma palavra para dizer de todos aqueles 9 idiomas. He said, so I just raised up my hand and he gave me a new one to talk with. He said, I just seen the glory of his face. Amen. Ele disse, então apenas levantei a mão e ele me deu um novo com que falar. Ele disse, acabo de ver a glória do seu rosto. This lady says to me, she said, Brother Branham, Jesus was not nothing but a man, just a prophet. I said, he was God, my sister. She said, you make him deity, but he's not. Esta senhora me disse, ela disse, Irmão Branham, Jesus não era nada mais que um homem, apenas um profeta. Eu disse, ele era Deus, minha irmã. Ela disse, o Senhor o torna divindade, mas ele não é. So she said, on the road down to the grave of Lazarus, the Bible said he wept. Sure, he was the very heart of God. Então ela disse, descendo pela estrada ao túmulo de Lázaro, a Bíblia disse que ele chorou. Claro, ele era, na verdade, o coração de Deus. He suffered like we suffer. He was flesh like we are flesh. He bore in his body the same desires and things that we do. Yet to become a perfect sacrifice, he had to do that. He did. Ele sofria como nós. Ele era carne como nós. Ele levava em seu corpo os mesmos desejos e coisas que levamos. No entanto, para se tornar um sacrifício perfeito, ele tinha que fazer isso. Ele fez. But I said, she said he wept going down to the grave of Lazarus. I said, but oh lady, that's right. He was a man when he was weeping,
But when he stood there by the side of that grave where the silent dead laid, where a rotten body laid covered up with a napkin. Mas ela disse, ele chorou indo ao túmulo de Lázaro. Eu disse, mas, ó senhora, está certo, ele era homem quando estava chorando. Mas quando ficou lá de pé, ao lado daquele túmulo, onde o morto silencioso jazia, onde um corpo podre jazia coberto com um pano. When he said, take away the stone, he pulled his little frame together and said, Lazarus, come forth. And a man that had been dead 4 days stood on his feet. Quando ele disse, tirai a pedra, ele endireitou seu pequeno corpo e disse, Lázaro, vem para fora. E um homem que esteve morto por 4 dias se pôs de pé. What was it? Corruption knew its maker. The soul knew its master. And that great and mighty conqueror proved that he has the power of death and hell and the grave. Que foi isto? A corrupção conheceu seu Criador, a alma conheceu seu Mestre, e aquele grande e poderoso conquistador provou lá que tem o poder da morte, céus e inferno e a sepultura. Sure, it thrills our heart. You talking about beating dishpans and blowing horns? The world ought to be in a jubilee this morning like it never has been. The screams and shouts of his people, because this is the memorial day that when he conquered the last enemy and set we captives free. Claro que isto emociona o nosso coração. Fala-se de bater em panela e soprar cornetas. O mundo deveria estar em um jubileu esta manhã, como nunca. Os clamores e gritos do seu povo, porque este é o dia memorial de quando ele conquistou o último inimigo e colocou em liberdade os cativos. Yes, he was a man, that's right. He proved to be a man and he proved to be God. One night when the great raging sea, who's called thousands of lives, maybe some of you mothers here this morning, your boys died on the raging sea out yonder. Sim, ele era homem, isso mesmo. Ele provou ser homem e provou ser Deus. Certa noite, quando o grande mar revolto, que já ceifou milhares de vidas, talvez algumas de vocês, mães, aqui esta manhã, seus filhos tenham morrido lá no mar revolto. They may have sunk beneath the waves in this world's broad fields of battle. Some of your loved ones lays out there, maybe beneath the sea. Talvez tenham naufragado sob as ondas nos vastos campos de batalha deste mundo. Alguns dos seus entes queridos encontram-se lá, talvez no fundo do mar. But one night when he was laying in a little boat, and the waves was a-bouncing around on the sea like a bottle stopper. Mas certa noite, quando ele estava deitado em um pequeno barco e as ondas o sacudiam para todo lado no mar como uma rolha de garrafa. He raised and put his foot upon the brail of the boat. He looked up towards heaven and said, peace. And to the waves he said, be still. And that mighty sea smoothed out till there wasn't a wrinkle on it. Certainly he was. Ele se levantou e pôs o pé sobre o anteparo do barco. Ele olhou para o céu e disse, cala-te! E para as ondas ele disse, aquietai-vos! E aquele poderoso mar se acalmou até não haver nenhuma ondulação nele. Certamente que ele era. It's true that he hungered like a man. When he come down off the mountain and he was hungry looking over a tree for something to eat, he was a man. But when he took those 5 biscuits and a few fish and fed 5,000, he was more than a man. É verdade que ele teve fome como homem. Quando desceu da montanha e estava com fome, procurando numa árvore algo para comer, ele era homem. Mas quando pegou aqueles 5 pães e alguns peixes e alimentou 5.000, ele foi mais do que homem.
when He died 1900 years ago, day before yesterday, hanging on a cross, screaming for mercy. My God, why hast Thou forsaken me? He died like a man. Quando ele morreu 1900 anos atrás, antes de ontem, pendurado numa cruz, clamando por misericórdia, meu Deus, por que me desamparaste? Ele morreu como homem. But 1900 and something years ago this morning, He proved what He was. Mas, há 1900 e tantos anos esta manhã, ele provou o que era. He gave the last seal of His Messiahship when He broke the bands of death and hell asunder and raised from the grave triumph. I'm alive forevermore, and because I live, you live also. Ele deu o último selo do seu messianato quando rompeu as ataduras da morte e do inferno e ressuscitou da sepultura, triunfou. Estou vivo para todo sempre. E porque eu vivo, vós também viveis. I once was lost, but now I'm found. I'm free from condemnation. Nations are breaking, no matter. Jesus gives liberty and a full salvation. He's saving me, He's keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. Oh, wonderful, wonderful Jesus.